quando trouxe meu suporte pra gravar, que fica aqui no para-brisa, fiz uma engenhoca aqui pra vocês. Só pra nós botar certinho. Observando ali, tinha plateia escutando. Tinha plateia, Gustavo tava gravando de fora ali. Papá! Saudade que eu tava desse carro, meu velho. Tamo indo ali. Pera aí, deixa eu concentrar. Salsicha aqui, nós bota é com ódio, meu velho. Amor nós faz em casa. Que é isso, meu velho? Botox esquisito, é um Power Ranger. Ali levar a patinete ali pra arrumar, né, aquele amassadinho no baú que eu falei nos vídeos anteriores aí. Fui passar debaixo de uma árvore e o caminhão garrou em cima do baú, assim, na árvore, assim, ó. Ô, titio, sai daí, meu filho. E eu não tinha como desviar da árvore e eu não atinei que podia ter algum galho debaixo dessa árvore. O caminhão chegou de frear, amassou o teto do baú e amassou o quadro lá atrás do baú um pouquinho. Meu Deus, que movimento. Galerinha, dá um prazinho aí pra patinete entrar, meus velhos. Lá vai eu. O celular tá em cima do velocímetro. Minha vida é essa, meu velho. Olha o Gustavinho aí, ó. Pivete gosta, viu? Vou voltar até a primeira reduzida em cima do quebra-mola pra começar tudo de novo. Passei em cima da mola, então o quebra-mola, a mola que parou. Parou. Thank you.
Pô, é bom demais. Eu ia entrar ali no Willy agora pra. Já não é logo no início do Planalto aqui. Mas eu vou até dar uma voltinha no Planalto aí, que é o bairro aqui de oficina aqui de Passo. Vai, credo, barulhão da pampa. Primeira reduzida no quebra-mola. De novo. Acertar aqui a câmera, man. Cola aí só pra nós dar uma voltinha, meu velho. Olha lá. Ele já tá lá dentro do William. O William era chifrudo, já tá olhando nós lá. Olha lá. Deixa eu parar aqui só pra chamar ele ali, peraí. Pode botar na orelha das oficinas. Chega no quebra-mola, puxa a manete e começa de novo. Primeira reduzida, né, meu velho? Levando a patinetinha nas oficinas. O lugar já ficou lá pra trás. Nós dá um rolezinho, né, que tá vendo? É, oi. Bota pros meninos. Você tá com saudade de verdade, hein? Cate painel de brinquedo não, pode pisar. Fala que nós não tava com saudade dela. Patos da Gaia, Planalto. Opa! A oficina do nosso amigo aí que pegou fogo. Aí, galera. Vai sair da vaquinha no Instagram. Olha o viado do Thiago. Do Thiago? Ele é do GFM, hein? É gente demais. Tá ligado, não? Fizeram a reportagem esses dias que esses eixos aí tá proibido. Tá? Olha o carro do amigo, irmão, com o Thiago é o namorado do governo. É, ué. Ô, viado! Você tá endoidado, hein? Dá um tchauzinho! Chama isso aqui, viu? Agora bota! Bota pra sociedade ver! Não, o truque, senão nós não aguenta não pulando aqui dentro. Vai, bota! O cara tá no meu cinto, chegou a dar um pulo! Sem massagem, meu mano! Nós gosta é disso! Com ódio! Bota com ódio, meu menino! É, doido, você quer te arrancar o acelerador do carro? Mas é igual que aí, ela vou furar o pé, é o canto da meia. Certeza. Ó. Oh. É. Plateia lá de fora tá de jeito, ó. Dói as orelhas mesmo. Ah, eu vou lá no final. Vamos lá no Ceás e nós volta. Bora, não fazendo nada, foi aí? Foi. É bom demais, Júnior. Só não mostro minha cara pra vocês de felicidade, que minha cara é um estrondo. De horrível. Olha os caras do GG. Ah não, o GG era quando ele era mais novo. Hoje é XGG já. XGG?
ver você fazendo isso lá, acaba com a nossa vida. O problema é dele, bota na orelha dele. Até o meu véizinho do meu avô de 81 anos acha mais. Meu avô é do sistema raiz, rapaz. É daqueles que troca de marcha no verdinho. Aqui o verde é a hora que eu tô partindo. Seu vô. Receba, vô. Coitado, velho, a hora dessa você tá lá no Mato Grosso, na safra. Meu peso. Nós tá aqui se divertindo. Dando rolé. Vamos curtir o momento agora. Depois nós voltamos das gravações. Onde você vai? Já, velho. Tu quer o quê? O jeito que eu olho pra ela é diferente, né? Certeza. E
menino? Hã? Tô sentindo uma vibe romântica. Sai leite? Tô sentindo uma vibe romântica. Oh, meu Deus. Ai. Tchananã, tchananã, tchananã. Olha aí. Galinha. Eu não vou andar de a pé não, velho. Ó o pai de Minas. Esse menino tá afastado de Deus. É, vai virar o caminhão ali. Ele gosta demais, velho. O Gustavinho começou a namorar uma menina uma vez. Vou contar a história desse cara pra vocês. E aí ele começou a desenvolver um pouquinho de caminhão. Mas a hora que ele viu... Aí a mulher botou gaia nele, sabe? A hora que ele viu que ele amava era caminhão, que ele não bota gaia, sabe? De lá pra cá, eu nunca mais quis saber de mulher. A namorada dele é a patinete, sabe? A vida dele é esse carro. Essa semana, galera, não teve nossas entregas. Era a semana das nossas entregas, por causa que aqui tá de lockdown, por causa do coronavírus. Aí, vamos levar o caminhão lá pro Willi agora. Quer embarcar nessa aventura? É lógico. Au. Oh. Tá tremendo todo? Tá massa demais. Como é que é? Vambora, quer tomar um rolê. Mãe da galinha. Então bota. Então bota, João. Então bota. Hã? Nas câmeras? Nas câmeras. Se errar, vai pra modernagem, viu? Então tá. Quem machuca, chegou. É bom demais? Nossa senhora, a poça d'água, a poça d'água. Olha a poça d'água, meu velho. Aqui, poça d'água, aqui o câmera. Ali o cara tá tão empolgado que os passageiros ficam gritando. Toda vez é assim ou não é? A poça d'água, a poça d'água. Porque o cara ali tá empolgado demais. Ele não sabe. Ele não sabe o que tá acontecendo. Bota na orelha. Começa tudo de novo e essa botada vai pros inscritos. Hã? Essa vai pra eles. Fala assim, essa vai diretamente pra vocês, inscritos do canal. Meus meninos! Eu quero ver uma meta de like aí pra galera então. Todo mundo que estiver vendo bota esse um vídeo. Bota o dedo aí no like aí, que eu boto certinho, hein? Eu quero uma meta de like. Vamos ver. É bom demais? Ai, meu velho. Tem vida melhor, mas não presta não.
Mãe da Cocota. É isso aí então, galerinha. E aí, rapaziada? Então é isso aí, né? Finalizar mais um vídeo pro canal. Eu espero que todo mundo tenha gostado. Foi feito com muito carinho. Rapaziada, eu vou vir com uma novidade pra vocês aqui. Pra quem não me segue no meu Instagram, corre lá no meu Instagram, Henrique Bocão, GFM001. Se digitar Bocão GFM, já sai aí já. Eu vou estar com uma novidade aí. Esse telefone que é novo aqui, que eu peguei tem pouco tempo, iPhone 11 Pro Max, 256 GB, eu vou estar fazendo um sorteio grátis no meu Instagram. É só seguir as regras. Então, para quem não me segue no Instagram, corre lá no Instagram, já segue, participa das regras aí. E vai concorrer a esse telefone top, que é o que eu faço os vídeos do YouTube, hein? Falou, rapaziada. Então é isso aí. Agradecido aí por todo mundo aí ter visto. Não esquece de dar seu like, o vídeo foi super top. Se não gostou, também deixe seu comentário. Se gostou, deixe seu comentário. É, dicas de vídeos. Falou, rapaziada. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Agradecido aí todo mundo. Tamo junto. É nóis. Timba. Aí, pra você aí que tá assistindo o vídeo e não tem seguro no seu caminhão, temos aí a Proteal, que é através do meu link, que é aqui embaixo aqui do vídeo, aqui tem na descrição do vídeo. Através do meu link você ganha um super desconto aí. Falou, rapaziada. Mas tem que ser através do meu link. Então tamo junto. Até o próximo vídeo. Timba.